E aí pessoal, eu sou o Daniel e você está no canal sobre Aquários. Hoje eu vou falar sobre o consumo do Skimmer. Vou dar sequência nessa minha série de medição de consumo e traduzindo em reais de quanto cada equipamento do Aquário gasta na sua conta de energia no final do mês. Então vamos lá. O Skimmer que eu vou fazer análise nesse vídeo é o Bobo Megas modelo A5. Esse modelo tem a bomba DSP-1000. E é um esquema recomendado para aquários entre 300 e 500 litros. Eu fiz a inclusão da tomada inteligente. Então, ela fez a medição aí de 24 horas de operação desse esquema. Para mim, a melhor forma dele ser eficiente é funcionar 24 horas por dia. Então, vamos lá. Estou aqui com o aplicativo. Esse é o aplicativo da tomada. Vamos fazer a medição aqui. De quanto que foi o consumo dele em um dia. Então temos aqui 0.22 kWh. hora. Pegando esse 0.22 multiplicando por 30. Temos aí o, o consumo mensal de 6,6 kWh. hora. Agora pegando esse 6,6. Multiplicando pela taxa da minha cidade. Que é 0.980146. Ele dá R$ reais. Então se você quiser saber exatamente o quanto que você está pagando. Considere o número que está na sua conta de energia. Então pessoal. Eu estou criando uma playlist aqui. Só com os consumos de equipamentos de aquário. Você pode verificar os outros equipamentos que eu testei. E fique de olho. Que eu vou continuar testando aí. E a gente vai conseguir tem um leque bom de equipamentos você vai conseguir fazer a medição de quanto que será o total de consumo do seu aquário dependendo dos equipamentos, né? Então se esse vídeo já ajudou de alguma forma, peço para que você deixe o like aí, se inscreva no canal e ative o sininho para receber as novidades. Muito obrigado e até o próximo vídeo.